Pessoal, chega de enrolação, então vamos para o sorteio. Olha aqui, aqui é coisa profissa. Temos o clubinho e eu vou mostrar para vocês também as bolinhas participantes. São 32 bolas, eu vou tirar duas, então serão 28. Vamos lá. Aumente o volume, aumente o volume, aumente o volume. Vamos lá, Zé. Vamos, homem, acorde. Bom, pessoal, a número 3 não vai participar. E a bola número 25 também não. Ah, que peninha! Todos serão colocados aqui no globo, tá bom? Bom, pessoal, vocês já viram que a número 3 e a 25 não estão valendo. Então, eu vou pegar as bolinhas agora que estão contando, né? Que estão concorrendo. Então, vamos lá colocar. Nós vamos gerar aqui, girar o globo da morte ou dos concorrentes. Ó, as bolinhas estão sendo filmadas que eu tô colocando aqui, tá? Vamos lá. Beleza? Vamos fechar. E vamos ver quem é que vai concorrer ao antar número 13, 1962. Já caiu a bolinha. Olha só. Vamos ver que número que é? Número 16. Vamos dar uma olhada agora quem é o número 16 aqui. Eu já vou falar para vocês, tá? Bom, gente, o ganhador da bolinha número 16 é o JV Player, que fez um comentário no programa nosso e tá valendo, então, a revista Antar. Você ganhou a JV Player, você tem 3 dias para entrar em contato com a gente aqui comigo, tá legal? Aqui pelo canal, tá bom? Aí você manda seus dados completos para mim poder enviar a sua revista. Parabéns e continue participando, que o programa continua, já tá valendo. Logo, logo eu já apresento para vocês o próximo brinde que será sorteado, tá legal? Até mais. TV A Lenha. Schmidt. Roda a vinheta. Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Rede Tupi apresenta TV A Lenha. Replay counter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Disco! Schmidt. Banana Power.
Salve, salve, galera! Que alegria ter você aqui novamente no programa TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Este é o programa número 2 e nós vamos falar sobre a série Flipper. Nossa história de hoje, Flipper e os Ladrões de Cavalo. Flipper! Agora, ouça o que a gente vai fazer. Eu quero provar que você é o bicho mais veloz do mundo. Não. O mais rápido mesmo. Agora escuta. Nade até lá. E depois nade o mais rápido que puder até lá. Entendeu? Eu marco o tempo. E depois veja a velocidade que conseguiu por estrangulação. Triangulação, é. Puxa, aposto que o papai vai vibrar quando souber que você é um cientista. Ok, tá certo. Agora vai pro lugar de sair. Sim, você quer parar de bancar o palhaço? Ei, olha só pra aquilo. Vivi, vira aquele botão pra esquerda. WD-9598 chamando a guarda costeira. Chamando guarda costeira. Responda, por favor. Falando Jackson, da guarda costeira. Jackson, temos uma encrenca. Dois ladrões numa barcaça roubaram um cavalo treinado aqui no parque e fugiram num barco. Meu filho Bud tentou impedir. Acho que está com eles a bordo. Câmbio. Entendido. Sabe em que direção eles foram? Creio que foram para o norte. Estou indo para lá atrás deles. Jackson, precisamos de toda a ajuda possível. Câmbio. Ok, mandaremos um helicóptero imediatamente. Câmbio final. Vocês estão vendo que isso daqui não tem nada a ver com a série Flipper, mas é, eu estava arrumando minhas coisas aqui, né? E olha só o que, eu tenho aqui. Bacana. Talco Johnson para crianças. Antigamente, havia, quando nascia um bebê, havia uma promoção da Johnson,
onde havia um estojo do bebê Johnson, um estojo grande, que tinha a primeira meia, os dentinhos, o sapatinho, você fazia anotações e tal. E o Chimitão aqui ainda tem esse estojo. Até aqui em cima, eu vou mostrar qualquer dia, eu vou mostrar para vocês também. Mas aqui, olha, original Talco Johnson. Incrível, né, cara? Olha que bacana. Tudo, e ainda tem o cheiro da época. Ele não tem mais o talco. Tem um pouquinho só e ainda ele cheira, cara. Olha que legal. Bom, nós vamos falar sobre o... que é, meu amigo? Ah, vai te catar, rapaz. Mas como eu estava dizendo, nós vamos falar sobre o Flipper, a série Flipper. Aceitando a sugestão do nosso amigo Klaus PR, o meu amigo Claudinei, que inclusive é daqui da cidade de Piracicaba, ele comentou a respeito, fez uma sugestão para a gente estar falando sobre os seriados com protagonistas animais. Então nada melhor do que começar falando de Flipper, embora tenha muitos personagens, hajam muitos personagens, né? Como Fury, Fúria, aquele potro negro selvagem, minha amiga Flica, Lassie, Rintintim, e mais Ben, ou seu amigo, Salt, a Foca. Tudo isso nós vamos abordar também no seu devido tempo. Mas como ele deu essa sugestão, e você também pode dar sua sugestão, apenas terão que aguardar um tempinho para que a gente possa fazer uma matéria legal, nós vamos abrir falando sobre Flipper. Flipper, como vocês sabem, é um golfinho super inteligente, não que os outros não sejam, mas como ele é o protagonista da série, ela foi produzida em 1964 com 88 episódios em suas três temporadas. Todos os episódios já eram produzidos em cores e 25 minutos de duração cada episódio. A história da série Flipper, ela conta o dia a dia do guarda Porter Hicks, que trabalha numa reserva marinha na Flórida, nos Estados Unidos, cuja função principal é proteger aquela reserva contra os contrabandistas, mergulhadores, ladrões, preservar, proteger os peixes, os corais e toda espécie de vida que exista naquela reserva, tá? Isso realmente ocorria muito lá nos Estados Unidos, né? E uma coisa que talvez você não saiba, eu vou até já falar, adiantar essa curiosidade, é que o golfinho Flipper na realidade não era macho, era um golfinho fêmea e o seu nome era Suzy. Você sabia disso? A sua história ela começa em 1962, quando ela foi capturada com a mãe para ser exibida no aquário de Miami. Menos de um ano depois, a mamãe golfinho morreu de infecção e ela ficou órfã. Muito novinha ainda para caçar o seu próprio alimento, ela foi tratada pelos próprios funcionários do local. Acabou se acostumando rapidamente com todos. Depois de adulta, ela participou de um concurso de beleza e ganhou o primeiro lugar. Só para você ter uma ideia, com mais 79 golfinhos. Qual era o prêmio principal? Estrelar a série Flipper. Legal, né? Essa curiosidade não sei se você tinha conhecimento. O álbum de figurinhas que saiu lá fora em 69 da série Flipper é muito legal, com fotos da série de TV, muito bacana. E não saiu aqui no Brasil esse álbum, ele foi publicado na Espanha pela editorial Führer em 1969, e você vai estar vendo aqui, ó, essas fotos enquanto o Chimitão está falando. Outra coisa também, três exemplares pela editora norte-americana Gold Key Comics foram publicados lá nos Estados Unidos. Somente três exemplares. Inclusive a Dell Comics também, que são as duas grandes editoras na época, Gold Key e a Dell Comics, elas eram especializadas em publicar desenhos e seriados, além de filmes, que a gente assistia na televisão. E não sei por que, não consigo entender, porque Flipper teve só três exemplares publicados. E vou mostrar para vocês aí, ó, vocês já estão vendo as fotos dos gibis também. Outra coisa, para você saber, um outro detalhe, a série Flipper, você sabe por qual canal de televisão aqui no Brasil ela teve a sua estreia? Foi pela TV Excelsior.
aqui no interior do estado de São Paulo, né, para o estado de São Paulo todo, inclusive São Paulo, era o famoso Canal 9. Antigamente a gente chamava o canal pelo número. Então, Canal 13 era Bandeirantes, Canal 5 era Globo, Canal 7 TV Record e o Canal 9 era a TV Excélsior. Ele sempre teve a sua, no caso assim, ele teve a sua estreia pela TV Excélsior, Canal 9, sempre aos domingos, à noite. Era uma exibição em horário nobre. Aliás, muita coisa foi exibida em horário nobre, inclusive desenhos, como era lá fora. Os Flintstones estreou em horário nobre, Manda Chuva, Johnny Quest, desenhos clássicos da Hanna-Barbera foram exibidos em horário nobre. Até hoje eles mantêm esse tipo de procedimento de hábito lá fora. Aqui deixou de ser, justamente porque denegriram a imagem dessas produções. Então, como denegriram? Eles classificaram, ou classificavam na época, principalmente a mídia, as revistas impressas, como os enlatados. Então vinham aqui em profusão, eles achavam exageradamente muita coisa e criticavam que a gente não tinha o nosso conteúdo brasileiro. Até concordo com isso também. E depois, ao tempo, foi se enquadrando e nivelando isso. Mas, invariavelmente, se eram enlatados ou não, eles fizeram a nossa alegria, eles nos instruíram, eles deram valores morais e ainda continuam. Por isso que nós estamos aqui falando e por isso que você aí participa do canal fazendo seu comentário, sua inscrição. Claro que eu fazer um sorteio, né, eu elaborar um sorteio, vai ser mais chamativo e vou atrair você a exercitar-se escrevendo também. Mas não é isso não. Mesmo que eu faça o canal na boa, sem sorteio, eu tenho certeza que vocês vão comentar, porque são séries e desenhos que marcaram a sua infância e a sua juventude. Então, toda uma geração está envolvida com isso. Gente, vou me despedindo aqui. Não se esqueçam de se inscreverem, comentarem e marcarem as notificações no canal. Beleza? Até a próxima postagem, nesta mesma bate-hora, neste mesmo bate-canal de Schmidt, TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Beleza? Até mais. Tchau. Bye. Fui. Salve, salve, minha gente! E aí, tudo bem? O primeiro sorteio já foi feito. Este aqui é o programa número 2. Eu já vou apresentar a vocês o nosso próximo brinde. Uma raridade, uma relíquia muito legal que eu tenho aqui. Olha só o que vai subir aqui. Veja, veja. Quer chamar também? Não, né? Então deixa comigo. Olha só o que nós vamos sortear para o próximo programa, que seria o número 3, o sorteio número 2. Veja só. Olha que relíquia. O álbum de figurinhas automóveis da editora VEC. Ele não está completo, faltam apenas 4 figurinhas de 300 do álbum. Como eu tenho ele completo, eu tenho um outro. Este aqui eu vou sortear para você. Faltam 4 figurinhas. São 300 figurinhas. E ele vai ser seu. Para isso, você vai ter que fazer o seu comentário nesse vídeo que eu estou fazendo agora, né? Que a postagem deste vídeo, programa 2. Você vai ter que fazer seu comentário. Você vai ter que se inscrever, caso não seja inscrito. Assinala aí as notificações, esse sininho do lado aí do botão vermelho de inscrição,
E o principal para você poder concorrer, você tem que fazer seu comentário. Você tem que comentar sobre qualquer coisa do canal, claro, né? E você está concorrendo automaticamente para a próxima semana a esse álbum de figurinhas. Tá legal? Olha que coisa linda isso aqui. É da editora VEC, 1961. Olha que bacana. Quem teve, sabe, ele está em ótimas... Ele se encontra em ótimas condições. Quem já teve um, ou se lembra, já sabe o valor que é isso aqui. Olha um pouquinho, dá uma olhada. Isso aqui, meu amigo, vai ser seu. Olha que legal. Vamos lá, vamos ver mais páginas aqui. É muito bacana esse álbum. Vale a pena, eu recomendo. Olha aí. Só clássicos, só carros clássicos. Esse álbum de figurinhas, ele vai ser seu. Você tem que fazer seu comentário durante toda a semana, olha que bacana. Nossa, são fotos assim, artes incríveis, de desenhistas incríveis. São 300 figurinhas, o álbum de 1961, editora VEC. Ele tá legal, faltam 4 figurinhas apenas, de 300. Ele é seu. Basta você fazer seu comentário, você curtir, a gente conversar, bater um papo através dos comentários dessa postagem desse programa 2 que eu estou fazendo aqui com você sobre Flipper. Tá legal? É só você comentar. Durante a semana, ou se eu quiser no meio da semana dar uma louca em mim, vou faço o sorteio também. Fique ligado, por isso você tem que estar sempre ligado no programa. Que de repente, no TV Além, os Viajantes do Tempo, dá na teia. E eu resolvo fazer o sorteio de uma hora para outra. Então você tem que estar ligado para saber se você concorreu ou não. Mas para isso, para concorrer, tem que fazer o seu comentário aqui no TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Bye, fui! Música.